Season 5 is coming. Here's the intel you need to finish on top. Experience the all new map, Frequency. Dominate in close quarters with a new machine pistol. Need some backup? Call in the emergency airdrop to get three random score streaks for support. Your next mission starts now. Jump into Digital Dusk and win the fight. Salve rapaziada, tudo bom com vocês? É galera, oficial aí, tem recompensa grátis. Mas eu acho que todo mundo vai gostar. Porque não é qualquer recompensa grátis, é umas recompensas grátis irada. Personagem show de bola, skin de arma show de bola. Então bora mostrar pra vocês agora. Porque as recompensas tá muito da hora. E eu acho que muita gente vai gostar. E olha aqui, ó, ó, ó. Esse personagem é irado, né? E que tudo indica, ele vai vir grátis aí na quinta temporada do Quad Mobile. Provavelmente estilo evento sazonal. Ou é evento sazonal, ou é login diário, ou é evento temático da temporada. Mas, como aí tem já um personagem do evento da temporada, acredito que seja login diário ou evento sazonal. Agora eu vou mostrar todas as recompensas, né? Que vai chegar grátis, tem muita coisa grátis chegando. Mas eu acredito que ele deva ser login diário ou evento sazonal. Porque o evento temático da temporada, ainda bem que eu lembrei, é o Zane. Eu até mostrei oficialmente no Pet Notes essa semana que a recompensa do melhor evento da temporada seria o personagem Zane. Então, galera, se o Zane é o melhor evento da temporada, esse personagem que eu mostrei, eu vou mostrar mais detalhado agora, tudo indica que ele deva ser login diário ou evento sazonal aí que vai chegar durante a temporada, né? Que a gente vai lá, joga, faz e libera ele aí, show de bola! Então bora mostrar agora para vocês. Qual a fonte, Zica? Nosso querido Lickers on Dutch. Olha só: S5 Digital Dusk, HQ Rewards, recompensas aí, né? Da temporada 5, postado oficialmente pelo Code Mobile lá da Coreia. E esse personagem vai estar tá chegando grátis pra gente. Agora eu vou mostrar para vocês, né, mais detalhado, para vocês verem melhor ele como ele tá. Mas é um personagem muito da hora, muito irado, e as skins da arma também tá bem show de bola. Acho que deve ser evento sazonal, provavelmente, né, galera? Como vocês podem ver. E ele tá bem da hora, tá bem irado. Quando a gente dá um zoom nele, como vocês podem ver, tá muito show de bola, né? Parece até um goste, na verdade. A gente tem até um personagem parecido com esse aqui, na verdade, que já veio gratuito pra gente. Agora eu vou mostrar mais detalhado para vocês. Ele tá aqui ó, na aba, como vocês podem ver, né? De eventos. Então provavelmente deve ser sazonal mesmo. E junto com ele tem ali a Koshka e uma KN44, como vocês podem ver que é naquela aba de eventos que a gente tem. Cara, é, a Cosca eu vou mostrar melhor a KN44 também vou mostrar melhor, mas primeiro vou dar uma ênfase no personagem. Cara, eu gostei dele. É um personagem bacana. A skin dele tá bem raiz, tá bem padrão, né, como vocês podem ver. E ele lembra um pouco o rosto do Ghost, só que tipo naquela naquela roupa meio tipo espacial, de astronauta, né? Então, particularmente eu acho bem legal. Aí ah, essa skin. Achei bacana, achei legal. Vamos ver como ele vai vir. Mas eu acho que ele deve ser evento sazonal aí. Não deve ser melhor evento da temporada, não, porque é o Zane Agora vamos ver aqui outras imagens Aqui de recompensa que também vai ter. Uma delas seria essa Hades. Pô, Zica, como essa Hades vai vir aí pra nós? Cara, deve ser evento também. Provavelmente para gente jogar e liberar. Essa Hades eu achei muito linda. Cara, realmente os caras caprichou nessa skin. Se de fato ela vir grátis, cara, vai ser uma das melhores skins da temporada. Porque realmente ela tá bem diferenciada, tá bonita e até parece uma skin de roleta. Então essa Hades aí, tirando o personagem, eu também curti bastante e achei ela bem bonita. Tem até um efeito ali, ó, como vocês podem ver. Cara, parece tipo um coração mexendo dentro dela, né? Tipo uma parte de caveira e a parte da munição... Cara, ela tá muito linda essa Hades. Os caras realmente deu uma caprichada legal nela, cara. Eu acho muito irada, muito bonita. E deve ser também evento aí, sazonal que deve chegar na temporada. Agora voltando mais para cá, a gente tem aí a Koska junto com o personagem. Vamos dar uma ênfase aqui na Koska, né, que é aí uma sniper. Cara, achei ela bonita e ela também tá na aba de evento sazonal, como vocês viram. Eu achei a skin dela bacana, porque ela é uma skin tipo futurista e a mira dela tá bem legal e tudo mais. Curti bastante. Tá até um estilo uma skin de roleta, né? Achei bem legal, achei bem bacana. Agora quando a gente desce mais para cá, a gente tem a KN44, que também tava do lado do personagem lá na aba de evento sazonal. E assim, galera, achei a skin dela básica. Nada demais parece que só tem aquele efeitozinho, né? Que fica naqueles aparelhuzinho quando a pessoa está na UTI. Então até que tá legal a skin dela, é bem raiz. Mas não tem nada demais nessa KN44, tá? Bem básica, na verdade, como vocês podem ver. E aqui o personagem eu já tinha mostrado para vocês. Particularmente achei ele bem legal, bem da hora. É um personagem que eu particularmente curti. E aquilo, né, galera? Deixa no comentário o que, que vocês acharam dele. Mas eu particularmente achei legal. Na minha opinião, achei legal, achei bacana, até que tá da hora. E agora vamos ver aí como ele vai chegar, né galera? Mas, segundo o nosso querido Dutch, é um personagem grátis que a gente vai ter. A Koshka eu gostei. Sabe, a questão que eu mostrei também da Hades, para mim tá mais bonita que a Koshka. E esse personagem até que tá da hora, porque parece até o rosto do Ghost nele. Embora tenha um personagem grátis que a gente tem parecido com esse, que a gente também ganhou em evento sazonal. Quem lembrou o nome de cabeça? Põe nos comentários, porque realmente eu não lembro. Mas eu achei esse personagem bem legal. A Hades não tem nem o que falar, tá linda demais. Essa Ades tá muito irada, muito bonita. Gostei bastante dela. E ali, é que nem eu falei, isso aqui chamou bastante atenção. Que parece tipo um coração nela, saltitando, cara, isso aqui. Ficou irado. Se for um efeito, isso aí, cara, vai ficar muito da hora. Muito irada mesmo. Principalmente quando você for fazer a inspeção de arma, né? Imagina o efeito ali. Cara, vai ser muito da hora. E personagem em geral também curti bastante, né? Vamos ver aí como ele vai vir aí pra gente, né, galera? Mas particularmente, achei bacana as recompensa. Agora esperar aí chegar aí atualização da quinta temporada e ver como ele vai vir. Mas que tá da hora tá, e eu acho que muita gente vai gostar. Tem muita coisa boa, tem muita coisa legal aí vindo grátis pra gente. Então, basicamente é isso. Ótimo final de semana para todo mundo. Tamo junto, e eu achei aí, galera, esse personagem muito da hora. Parece um novo Ghost, né? Parece o um Ghost, e o mais legal de tudo é grátis, né? Então, vamos ver como ele vai vir pra gente aí. Ótimo final de semana. Tamo junto e é nós, galera.